Maria, em nome daquele, em homenagem àquele filme de Parque. A gente tem que conhecer. Eu fui lá na ponte do Riticai. Você foi lá? Muito bem feito. Aí só de saco. Sim, senhora.
Esse é o portal. Estamos chegando no final da caminhada que pode chegar. Depois tem mais 2 quilômetros, mas não são permitidos. Essa é a segunda cachoeira do Rio Pandeiros. Geralmente casais sempre estragando. Hoje tem aquela usina do outro lado do rio, é onde eu trabalhei, onde eu fiz um projeto. Usina de Pandeiros.